É clutch ou é kick? Eu abri a votação. É. Já tomou HS. Beleza, bela foto. Calma, relaxa. Fica de olho. Não! Nossa! Ah, vocês quicaram! Ah não, pô! Aí foi zoado. Vai todo mundo desconectar. Isso foi muito troll, pô. Vai todo mundo desconectar, isso foi muito troll, pô. Eu não fui o último, pô. Eu não fui o último. Eu lavo minhas mãos. Fala, Oliminha, pode olhar aí e ver quem. Caramba! Oliminha já saiu do TL. Que vocês aprontaram, velho? Eu vou quitar, velho. Não acredito que vocês fizeram isso. Sério mesmo, foi muito velho. Troll, velho. Cara, por que vocês fizeram isso? Você já tinha votado sim, Prata, de começo? Eu comecei rapidão. Quem foi o último a votar? Não, mas eu abri a votação! Eu que abri! Tá aqui, tá, eu tô em live, pô! Nossa, velho! Quem votou não? Foi o Liminha, né? Porra, eu abri pra brincar! Um bot não já dá, já me abre! Pô, vocês todos votaram sim!